Fazendo na quina do balde ainda. Aqui, né? Só para pôr um pouquinho de força. Milimetricamente calculado. Não é aquela Brastemp não, mas... Você não tem razão, viu, Bruno? Vai ficar bonito. Tá doido. Não só eu, né? E o dono da casa que eu vou conhecer também? Vai. Aí eu que dei o palpite, né? Então já viu. Banheiro preto, banheiro todo preto, é bonito na casa dos outros. É. Mas na casa dos outros, suja demais. Dois banhos que você toma lá, as paredes ficam tudo esbranquiçadas. Isso lá, imagina aqui que a água é puro calcário. Ah, não, eu acho banheiro preto. Não, é bonito, né? Depende do lugar. É casa que dá, né? Você toma, as paredes são tudo branco, sabonete. Lá no seu era preto. Lá no seu você fez preto. Era quando numa casa que meu pai fez lá dentro, né? Sanita preta, nossa.
Tudo preto, banheirão. Tem que vai cagar aí. Fica tudo branco. Tudo. Então, seu aniversário é sábado agora, né? É. Pra que dia, tá? 30 de abril. Olha. O meu também foi esse dia. Foi? 2022. Como diz a moto. Corta ela com 20 aí, hein? Corta ela com 20 aí. Ah, deve dar. Hã? Deve dar. O unha é só o furinho ali, mas. Ah, então, tá falando. Aí põe um inteiro, depois não, meu filho. Filmar o serviço. Ah, não, que eu vou arrancar com o meu outro. Posso aproveitar, talvez, isso aqui, né? Se der, eu tô falando. Não, é arrancar aqui, ó. Não. Aí põe um inteiro. Aí vai cair o negócio.
Essas que tem corte de origem, você não joga fora ainda não. É.
botando um negócio de costura nessa rua aqui, ó, naquela avenida principal, onde os autocarros passam. Você pega o autocarro assim, né? Uhum. Vira à direita, né? À esquerda, você indo em frente assim, ali embaixo nos prédios lá tem um negócio de costura. Não sei se ele faz reparo ou... Eu acho que é reparo, né? Aqui dificilmente é grande, grande profissão, mas... Sua mulher... Já fica sabendo aí de um lugar aqui. Eu me acho que isso. Se ela achar uma grande empresa aí que der uma demanda boa para ela de serviço, como você diz, sair catando brasileira recém-chegada aí, ó. Não é bom, não. Eu não sei como é que funciona essa área de costura aqui, não. Porque realmente. É. Quem não consegue? Os que tem grande volume. É, as lojas grandes. Aqui não vem Taiwan, China, não consegue competir com o preço deles, né? É. Agora as lojas que produzem, deve ter também. Produz roupa própria. É o caminho aí, né? Pois ela vai saber o caminho das pedras de perseguir, né? É, com o tempo, né? Chegar aqui. Então, se ela sabe o que, que tem que procurar, né? Aí eu perguntando, só especulo, né? Então vou ter uma resposta mesmo. O último furo já começou pra carregar aqui, ó.